Moradores do residencial Nova Terra fizeram um protesto nesta manhã cobrando melhorias no transporte escolar da região. A manifestação aconteceu após o atropelamento de uma menina identificada como Gabriele Sofia. Sem monitor no transporte escolar, a menina de apenas 6 anos desceu sozinha e acabou sendo atingida por uma van. Ela sofreu fratura nas duas pernas e o caso revoltou a população. Eu tô sem chão, porque no momento que eu vi aquela criança com a perna toda pisada, eu tô sem chão no momento desse, eu tô sem palavras de falar alguma coisa. Os motoristas dos ônibus escolares não souberam explicar o porquê da superlotação no transporte escolar. E nem sobre a falta de monitores para acompanhar as crianças com segurança no embarque e desembarque. Em nota, a Prefeitura de São José de Ribamar lamentou a ocorrência do acidente e afirmou que tomou todas as providências em prol da saúde de Gabriele Sofia. Mas não comentou em nenhum momento a superlotação dos ônibus escolares da região, nem sobre a falta de um monitor dentro dos veículos para supervisionar as crianças. Em um vídeo de celular gravado por moradores, a secretária de Educação de Ribamar, Joana Marques, foi até a região e se comprometeu com a população a colocar monitores em todos os ônibus escolares da região a partir de amanhã. E nós estamos nos comprometendo de que a partir de amanhã a gente vai colocar um monitor para fazer o acompanhamento, beleza? Dentro de cada ônibus. Dentro de cada ônibus.